Voltamos com mais uma gameplay do canal, galera. Alguns de vocês pediram e eu não vejo por que eu não trazer esse jogo pra cá, né? Bem-vindos a Total War Faraó, Pharaoh. Será que esse jogo ele é como o Besourinho? Ele é um rola-bosta? Vamos descobrir se esse jogo é bom ou não juntos, galera. Vamos lá, novo jogo. Vamos lá, eu vou estar fazendo uma campanha muito básica com vocês. Eu comprei o jogo com DLC de sangue, né? A única coisa que tinha de adicional era a DLC de sangue, porque o jogo ele é muito novo ainda, né? E eu descobri recentemente um post feito pela empresa, que eu achei muito legal. A CA vai ampliar os mapas de Total War Faraó. E ela vai deixar a Grécia e impérios como babilônicos pra gente poder jogar My também aqui desse lado aqui do deserto. E a Grécia vai ser adicionada. E eu comprei porque eu vejo esperança ainda no futuro desse jogo, galera. Pra mim, Total War Faraó é um jogo que ele demonstra um potencial que o Total War Troy nunca teve. Bom, vamos estar jogando com o Ramsés, que é o herdeiro legítimo, acredito, e protetor do Sinai, né? As mecânicas de Total War Faraó são variadas. Eles têm mecânicas de outpost, mecânicas de era, né? Declínio da era do bronze, mecânica de herança, quem é que vai ser o faraó ou não. Tem vários tipos de vitórias diferentes. Deuses, as mecânicas do Total War Troy parecidas com adorar deuses, elas estão aqui de um jeito diferente, né? Os deuses não te dão bônus na batalha como raios e magias como no Total War Troy, né? Mas definitivamente é um jogo que vale a pena a gente dar uma olhada. Os recursos são os mesmos. O jogo tem uma condição de clima que tá aprimorada dentro do jogo, né? Tempestade de areia e calor fazem realmente diferença nesse jogo aqui. Fora isso, ele não é muito diferente dos outros jogos de Total War, tá? Vamos lá, vamos testar aqui com o nosso Ramsés, o guerreiro exemplar. Ele não tem nenhum posto na corte, ele começa sem posto. O objetivo dele talvez seja unificar essa região aqui no começo. E vamos lá, eu vou estar jogando na dificuldade veterano e de batalha também. Talvez a dificuldade de campanha eu vou estar jogando no difícil, né? Não, vamos no veterano, vai. Deixa eu ver. O que que muda? Custo de manutenção é mais... Tá, vamos no veterano. Eu tô louco pra testar esse jogo e saber se ele é melhor do que o Total War Troy. Se ele for melhor do que o Total War Troy, já vale as boas jogatinas que a gente vai fazer aqui no canal, beleza? Sim, bueiras. E comenta aí se vocês gostam de Total War Troy. A cinemática tá boa, né? I am Menepta. No, I am the great Pharaoh Menepta. Ah.
10 years ago, I inherited the throne in the shadow of my father. The strong bull, the protector of Egypt. Eu tô sentindo uma pitada de humor. The chosen of Ra. Meio Disney nessa cinemática. Of Amun, the mighty pharaoh Ramses the Second. Olha isso, cara. Caralho, caiu no pé do Anubis. Vai morrer. Egypt has flourished throughout my reign, but now I sense the eyes of Set. Aquela estátua era Anubis ou Set? Eu acho que era Set. And dark times are coming. Will happen to my kingdom after my soul slips into the eternal lands of the afterlife. When my father Ramses II reconquered the Sinai Peninsula, he made two things clear. First, our empire is built upon the stone and bronze found there. And second, we must never let it slip from our grasp again. Ramses, son of Setnacht, is yet to cut his lock of youth. Yet his martial skill and leadership surpass that of men twice his age. He guards the Sinai Peninsula at my behest, leading his loyal Magi against all who would threaten our people. One such threat descends from the north, where the rebellious Canaanites are a constant thorn in my side. However, Ramses has stamped out their defiance at every turn. He accrues victories with ease, and his pride grows with every triumph. Such arrogance is not unfounded. The boy has wreathed himself in glory, anointing his Kopesh in the blood of Egypt's enemies. Para os invasores aí. Yet, I worry for the royalty that runs in his veins. When he inevitably seeks the throne of Egypt, will the gods help him grasp it? He claims to bear divine favor, and even I cannot deny an air of destiny surrounds him. Perhaps the gods call on young Ramses to match the greatness of his namesake, and one day, roll over all of Egypt. Ramses, I'm sure, believes so. Ok. Caramba, mano. Então estamos no final de uma dinastia. E precisamos nos tornar o próximo rei ou imperador do Egito, né? Unificar o Egito. Rapaz, tem muita coisa nesse jogo aqui nova e ao mesmo tempo antiga. Por quê? Vamos lá. Divindade é uma coisa que a gente já viu em Total War Troy, que é a graça, né? Efeitos da facção, apoio do povo, apoio do círculo interno, mais renda, madeira, blá blá blá, todas essas coisas aqui. Graça, a gente tem que ter 250 para ter o primeiro bônus. Eu tenho 50 dos santuários, beleza, tem que fazer santuário. Estruturas de facção, cemitério que aumenta a satisfação, vinícolas que aumenta a satisfação em mão de obra.
Elas facilitam o gerenciamento e acúmulo de riqueza, ok. Ah, tem um novo recurso nesse jogo chamado mão de obra, pelo que eu tô vendo, né? A nossa interface tá bem aqui em cima, né? Os alimentos, tudo. Aqui em cima tem essas coisas novas, apoio do povo, blá blá blá. Comando. Exércitos podem atacar em atitude de marcha. Isso é uma coisa que só o Ramsés tem, provavelmente. E ele treina Medjay em um turno, provavelmente, né? Corte. Duas ações na corte por turno. Posição sugerida primeiro comandante. Ok, então ele tem um privilégio na corte. Caso a gente tenha isso, né? Unidades nativas. We live in an age of prosperity. Unidades nativas Miami são will be elite. Arqueiros Rabiru e Milícia Rabiru. Beleza. São unidades bem básicas. Essas são as egípcias. Saqueadores Shirdana, Arqueiros Medjay, Assaltantes Medjay, Espadachins Medjay. Ok. Ok. Vamos voltar. Vamos voltar. Não. É aqui. Caramba, onde é que fica o botão que a gente vê tudo que a gente já tava vendo antes? Os negócios da facção. Agora já era. É aqui. Resumo da facção, beleza. Registro é só o que a gente já fez, né? Tá tudo mais fácil de navegar agora do que nos outros Total Wars. Tá tudo num lugar só, pelo que eu tô vendo. Títulos são coisas que eu adiciono no meu general, né? Provavelmente. Eu já posso colocar um título aqui, que é nível de recrutamento e mobilização de vanguarda. Isso eu acho que eu não... Mobilização de vanguarda é pra atacar pelas costas, né? Mas eu vou esperar. Detalhes. Ambicioso e tá contente. Ah, então ele tem características aqui que ele adquire na batalha. Interessante. Bom, aqui os nossos heróis não são... os nossos generais não são heróis como no Total War Troy, né? Eles não matam 50 inimigos ao mesmo tempo. Eles são pessoas normais. Eles têm comitivas. Aqui tem 60 personagens aqui. E me parece que o Ramsés é um arqueiro. Vamos vir aqui na aba de objetivo de vitória. Que muita coisa mudou nesse Total War. Os objetivos para a vitória medem suas realizações diante de seu povo e do mundo. Eles são divididos em conquistas, pontos de referência, ambições e proezas de governo. Olha isso aqui. O norte do Sinai tem que ser todo nosso. Precisamos capturar Azat e Sukkot, que é isso aqui no começo. Haqqed precisa ser toda nossa aqui. Que é essa região aqui. Caramba, mano, olha o mapa. O mapa, ele é bem grandinho, na minha opinião. Ele tem toda essa região daqui de cima. Não tem a Grécia, né, por enquanto. Eles falaram que vão colocar no update que eu vi. Mas dá pra ver que eles têm umas paradas interessantes adicionadas aqui. Grande vitória, pequena vitória, precisa de 60 pontos. Com isso aqui eu ganho 134. Com essas conquistas aqui. A grande vitória precisa de 140, então eu vou ter que fazer mais do que as conquistas me dão de ponto pra ter uma vitória. Tem coisas ocultas, tem proezas de governo. Rapaz, pra zerar esse jogo eu tenho vários tipos de vitória diferente, né? Isso é interessante, eu não só perco se eu não conquistar tudo, né? Bom, a gente tem que começar dominando o norte do Sinai, que vai dar 2 pontos apenas. Então demora a campanha. Não é tão rápida. Vamos ver as construções? Os outposts voltaram, né? Em Total War, Napoleão e Empire, existiam outposts, que eram esses lugares aqui que não são prédios e nem povoados pequenos. Eles são postos avançados pra gente fazer coisas aqui. Então, por exemplo, ponto de parada egípcia, entreposto, posto comercial egípcio, coisas do tipo. Deixa eu ver aqui. Isso é a capital da província. Os povoados estão em outra aba, né? Aqui a gente tem os prédios que dá pra fazer. Isso aqui é muito interessante. Templo de Ra, eu não tenho nenhum. Eu acho que já seria bom construir um templo de Ra aqui, né? Ou construir ordem pública. Influência e ordem pública, hein? Vamos fazer ordem pública aqui nessa cidade. Vocês veem que gastam recurso de mão de obra, né? Mão de obra ociosa diminui a satisfação. Então, os trabalhadores têm que estar sempre trabalhando. Senão, a gente vai ter problema de ordem pública. Poço de água. Vamos fazer... Satisfação? Não. Crescimento de mão de obra. Vamos fazer mão de obra aqui, nessa província aqui. Essa província é de bronze, essa é de comida. Eu vou ter que capturar essas províncias aqui logo de cara. Aqui já dá pra ver uns caras invadindo o Egito, mano. Olha isso, cara. Uns caras já na nossa costa aqui, invadindo o nosso território. Tem um monte de barco aqui, cara. Um, dois... Caramba, vários saqueadores aqui.
Beleza, eu vou estar expulsando todo mundo. Deixa eu vir aqui na parada de território. Aqui... Eu acho que eu vou estar retomando toda essa região aqui de começo. Provavelmente é a melhor maneira de fazer aqui. Todos esses caras que parecem ser cananitas aqui, ou bárbaros, eu vou estar expulsando do Egito. É o Sinai, né? Essa região aqui do Sinai e toda essa região aqui da costa. Vamos lá. Vamos construir mais alguma coisa nos outposts aqui? Aqui em Nekel tem um templo, um santuário de Ra. Santuário não é templo, ele dá menos do que um templo daria. Vamos fazer um posto de vigia egípcio? O exército ganha a chance de emboscar, guarnição, interagir, restitui movimento. Olha, isso é interessante. Manutenção de unidade diminui dentro do forte. Cara, acho que eu vou fazer um forte egípcio. Permite substituição de unidades. Cara, isso aqui é muito bom, dá pra dar replenish nas unidades, né? Vamos lá, aqui é comércio, né? Vamos lá. Produção de recurso. Pera aí. Vamos fazer mais produção aqui nesse lugar. Vamos fazer um santuário. Aqui já tem um santuário. Não sei se vale a pena fazer um santuário de Ra nessa região aqui. Influência, não. Eu acho que eu vou fazer um santuário de Ra. Acho que é bem melhor fazer um santuário de Ra aqui. E vamos fazer aqui um entreposto aqui. Ok. Já vimos bastante coisa aqui. Ações pendentes. O que, que falta aqui? Decreto real disponível. Ah, olha só a nossa aba de decretos. Caramba, que aba grande de decreto, né? Munição. Olha. Soldados, munição. Caramba, tem muita coisa boa aqui. Eu vou começar com o básico, satisfação. Vou pegar todos os três aqui de começo, galera. Que é básico do básico, né? De Total War. Depois a gente vê o que a gente tem pra fazer. Vamos lá, Ramsés. Egypt's finest. Egypt's finest. E vamos lá pra nossa primeira batalha, mano. Nós temos aqui milícias de Baixo Egito, que é a nossa unidade de infantaria. Descartável, tem um tamanho maior, é leve, se cansa rápido. Nós temos os nossos caras que tacam a lança aqui. Há um arqueiro Medjai, que é muito bom. Tem flecha de fogo. E espadachins simboeiras. Kanan will yield. Nossa primeira batalha, galera. Olha isso. Por estar no veterano, a gente tem um equilíbrio razoável aqui, ó. Vitória Cadmena mesmo estando no equilíbrio bom aqui. Vamos lá. Porrada. E vamos lá. Condições climáticas. Uma coisa interessante, galera. As condições climáticas afetam a nossa jogabilidade de maneira pesada, né? Tá vendo aqui, ó? Seco, clima atual e a previsão é tempestade de areia. Se a batalha demorar muito tempo, eu vou ter esses debuffs aqui. De investida, velocidade, visibilidade, alcance. Eu vou perder vida constante e a fadiga aumenta. Cara, eu vou mobilizar mesmo assim porque eu quero ver uma tempestade de areia. Vamos lá. Toda vez que eu tiver a oportunidade de ver um debuff desses aí de tempestade e tudo, eu vou querer ver. Vamos lá. Fica aqui. Ramsés, o arqueiro. Vem pra cá. O nosso Medjai vem pra cá pra ele dar a volta ali. Nossos escaramuçadores vêm pra cá. Simboeiras. Vamos lá. Infantry moving. Infantry moving. As unidades são muito legais, galera. Pra um jogo que é um reskin do Total War Troy, né? Em certo aspecto, as unidades são muito boas. Olha o Ramsés aqui no meio. Eu vou dizer pra vocês que eu não acho que o Total War Faraó é de todo ruim. Mas se a promessa que a CA fez for cumprida, deles aumentarem o tamanho do mapa, vai valer super a pena jogar esse jogo aqui. E eu recomendo vocês ficarem de olho nas promoções aí. Porque Total War Faraó promete ser um jogo... não melhor do que os outros Total Wars, mas promissor, galera. Eu recomendo ficar de olho. Ó, flechadas. O ruim é que esses caras têm escudo, né? Vamos charjar aqui. Os Medjai vêm pra cá. Enquanto a gente extermina os caras aqui. Vamos vir aqui.
Vem pra esse lado aqui. Vamos atirar nesses machadeiros aqui, que os Medjai vão lutar. Eita, deu aquela travadinha básica. Eita, travadinha básica. Com sangue na tela. Olha isso. Eles melhoraram o charge e a colisão das unidades. Elas estão diferentes. Antes, a colisão do Total War era uma merda, galera. Vamos vir aqui com os nossos escaramuçadores. Já ganhamos aqui. Os Medjai já mataram os caras aqui. Beleza, Medjai. Vamos vir aqui. Vamos vir aqui. Atira lanças aqui nos nossos inimigos. Ó, ó, ó. Atira. Nossa senhora. O tanto de lança perfurando os caras. Ganhamos, não ganhamos? Ou o general deles ainda tá aqui? O general ainda tá aqui. Vamos mirar aqui. Vamos vir aqui. Você sai daqui. Você vem pra cá. Eu vou mirar nesses caras aqui com as minhas unidades aqui de escaramuça. Vamos lá. Vou matar esses caras aqui pelas costas. Vamos lá. As coreografias aparentemente voltaram, galera. Ah, morreu tudo. E eles consertaram aquele problema que o Total War Troy tinha de estar todo mundo silencioso em batalha, né? Vamos lá. Ó. Caramba. Olha essa animação, cara. Tá bem diferente, né? Servidão. Olha, eu vou matar todos pela insubordinação de terem invadido meus territórios. Aê! Ganhamos uma lança e uma arma. Mas o Ramsés não usa, ele é arqueiro, né? Se ele usar esses itens, ele não vai mais lutar, ele não vai mais usar arco e flecha. Deixa eu ver, armadura leve, não tem mais nada aqui. Vamos ver um negócio aqui, nível 5, isso aqui são bônus. Isso aqui voltou, isso é do Total War Rome e do Shogun, essa skill tree aqui de general. Manutenção, vamos pegar isso aqui. Pegando isso aqui, a gente libera defesa corpo a corpo e nível de recrutamento pra Medjai. Olha que foda, mano. Isso aqui retornou. Isso aqui era aqueles traits que a gente ganhava de um turno pro outro no Total War Rome, né? Vamos vir aqui. Sukkot fica bem aqui, a gente pode atacar. Mas eu acho que eu vou recrutar only umas unidades. Fight eu me. Acho que eu vou recrutar. Vamos recrutar dois machadeiros desses aqui. E talvez eu recrute mais um arqueiro? Acho que não. Dois machadeiros tá bom, vamos lá. Dois machadeiros bem descartáveis. Bom, eu gostei desse primeiro turno. Vamos vir aqui em diplomacia. Eu tenho um amigo, eu tenho um único amigo aqui em Setenakete. Eu não vou tentar pronunciar a maioria dos nomes porque eu vou assassiná-los, tá galera? Desculpa. Setenakete, ele não precisa de pedra. Eu preciso. Vamos negociar com ele. Pacto de não agressão. In the name of duty. Eu acho que eu já tenho pacto de não agressão com ele, cara. For Pharaoh's glory. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu já tenho. Ele For é meu amigo, ele glory. Tem acesso à tropa, aliança militar, beleza. Ramesses. Vamos vir aqui. I'm sure this meeting was fated by the gods. Meu amigo, eu tenho muito ouro. Ramsés tem muito ouro. Eu preciso de pedra, cara. Quantas pedras você consegue me dar aí, doido? 1.300? Eu te dou 500 de ouro. 400 de ouro. 300. 200. 150. 190. 200. Deixa eu ver. 199. Vamos lá. GG, maluco. Propor. A worthwhile. Aê. Ele ficou com muito ouro. Eu acho que ele gastou todo o ouro que eu dei já pra conseguir os outros recursos. Foi instantâneo, tá ligado? E eu consegui pedra. Com a pedra que eu consegui, eu vou poder construir as coisas. O que o recurso influência faz? Domínio forte. Ah, produção de recurso. Olha que legal, mano. A satisfação aumenta o crescimento de mão de obra e a moral das unidades recrutadas. Essas mecânicas que o Total War Faraó tem são muito, muito, muito antigas.
E elas têm uma não é que elas são tão antigas. Elas voltam a gente a aqueles Total Wars mais antigos, aonde você precisava também de bônus de população pra ter unidade, né? Eu gostei dessa mecânica, estar aqui. Eu achei muito legal. A construção tem que ser algo a mais. Não pode ser um jogo separado do combate, né? E eu gostei de saber que o fato de eu ter mais satisfação vai fazer com que meus soldados tenham mais moral. E aqui embaixo, mais espaço de recrutamento se eu tiver mão de obra. Isso é muito legal, mano. Vamos lá, vamos encerrar o turno. Uma coisa, ainda não apareceu aqui em cima os pilares da civilização. Mas vai chegar um momento em Total War Faraó que a civilização declina e a gente tem que correr rápido pra zerar o jogo, senão a gente sofre muito desgaste do fim da Era do Bronze. Olha esses leões aqui, mano. Esses leões são extintos, se eu não me engano. Eram leões de Esparta, alguma coisa assim. Esparta. Leões que não existem mais, acredito eu. Ah, eu nem precisei pular o turno, cara. Os turnos aqui passam rapidinho, galera. Vamos lá. As posturas aqui são acampar, saque, emboscada e marcha. Voltou as posturas de acampar. Em Total War Troy não tem postura de acampamento. Vamos lá. Strike hard. Vamos fazer um cerco nesse povoado aqui. Olha só, eles têm unidades de clava e machado e dois arqueiros. Eu vou conseguir destruir esse lugar aqui, mano. Eu tô com a moral alta por ter matado os caras. Vitória Cadmena. Vamos lutar. O clima aqui é mormaço, mais fadiga. Começar a batalha com a fadiga baixa não é bom. Seco. Vamos lá, vamos mobilizar. Se a gente fizer a batalha rápido, não vai ter tempestade de areia que acabe com a gente. Cala a boca! Vamos lá. Vamos vir aqui pra cima. E vamos se posicionar bem aqui com os arqueiros, ó. E atirar aqui dentro da cidade. Enquanto esses caras aqui vêm pra cá direto. Vem pra cá direto aqui. Vão vir aqui. Com esses malucos aqui que atiram lança. O Medjay... O Medjay eu vou colocar aqui atrás. Vamos vir aqui com o Medjay. Eu vou invadir por aqui. Com os meus Medjays. Os Medjays jogam arma nos outros, cara. Eles têm lançamento de Kopesh. Eles têm uma throwing weapon. Eles têm munição também. Depois eu tenho que ver isso. Tem que ver direito como é que funciona essa habilidade deles de jogar essa parada. Se vai ser útil ou não. Aqui é o seguinte. Eu acho... isso aqui dá mais moral. Eu acho que eu vou mandar esses caras aqui pra baixo e vou tomar essa região aqui dos inimigos aqui. Vamos ficar aqui no meio do mato com os nossos machadeiros aqui. Esses caras aqui. Ô, maluco com a parada no olho machucado, olha aqui. Como se tivesse ferido o olho. Caramba. Interessante. Vou vir pra cá. Fica escondido aqui, meus machadeiros. Os Medjay estão aqui, o exército tá aqui, Ramsés e o arqueiro tá aqui. Eu não vou tacar fogo nessa cidade, porque a mecânica de fogo no Total War Troy, ela é bem diferente, né? Vamos lá. Vem você pra cá. Ramsés vem cá pra cima. Ih, o cara, olha isso. Os caras, eles são tudo errado aqui. Esses caras estão vindo pra cá, essa milícia de Rabiru. Eu acho que eu posso vir pra cá. Esses caras com porrete, eles vão tudo morrer pra gente. Pros nossos... Soldiers, move! Pros nossos caras aqui. Pros nossos espadachim Medjay. Vamos vir aqui. Defende aqui, bonitinho. I fear nothing. Eu vou ativar aqui a... manter posição, que é uma mecânica nova, galera. Quando você ativa manter posição, a gente não anda e a gente dá um push pra cima do inimigo. Vamos lá, Medjay. Ó, lançamento de Kopesh. Maluco!
Toma! Vamos voltar aqui. Tá todo mundo aqui. O negócio é o seguinte, vocês aqui... Anda pra cá, aí a gente empurra os caras aqui quando a gente faz o hold position. Isso é muito bom. Vamos vir pra cá. Vamos atacar esses caras aqui. Os arqueiros aqui embaixo a gente ataca com o Ramsés e o outro arqueiro aqui. Os Medjai estão ganhando aqui, porque os Medjai são muito mais fortes que esses caras aqui. Olha isso, mano. Ah, como eu tinha dito, a coreografia tecnicamente voltou, né? Alguns personagens abaixam e lutam. Caraca, cortou a cabeça do outro, velho! O maluco cortou a cabeça do outro ali. Esse arqueiro aqui vai ter que vir cá pra frente. O Ramsés tem range. Esses arqueiros aqui não. Vamos mirar nesses caras aqui. A gente perdeu essa treta aqui, mas aqui a gente tá ganhando. Tudo nas costas aqui, tá morrendo tudo aqui. Vamos mirar aqui. Agora mira aqui, os Medjai estão ganhando. Eu esqueci dos caras aqui atrás, mano, que burrice. Aqui a gente tá matando todo mundo aqui. Vamos botar o modo escaramuça pra correr aqui, que eu não quero morrer dos caras, não. Prodigy of War. Ô, doido. É pra correr, doido. O modo escaramuça tem cooldown? Caramba, não sabia, não. O modo escaramuça tem cooldown, galera. Não é na hora, não. Beleza, os Medjai ganharam aqui, ó. Os caras estão vacilantes aqui, eles vão fugir. Perfeito. Vem pra cá, Medjai. Olha os caras correndo atrás da gente aqui. Ganhamos aqui. Vamos vir aqui, atacar esse maluco aqui ou atacar aqui? Eu vou mirar aqui com o Ramsés. Nas costas desses inimigos aqui. Olha isso, doido. Porradaria comendo solta. Uma coisa é certa, tá? A animação desse jogo aqui tá melhor do que no Total War Faraó. Eles consertaram direitinho a animação de batalha, que era uma das coisas que era muito legal em Total War. Mano, esse cara não para de correr atrás de mim, esse... Esse maluco aqui, me deixa em paz. Me deixa em paz, guria. Guria. Beleza, ganhamos aqui. Os arqueiros dizimaram os inimigos aqui. Olha esses caras aqui brigando sozinho. É eu e você, Matheus. Sai daqui, mano. Tua mãe é feia. Beleza, ganhamos aqui. Ramsés e esse arqueiro. Ataca aqui. Perfeito, mano. Conseguimos ganhar aqui. Ganhamos do general inimigo aqui. Enquanto isso, nossas unidades de machadeiro estão matando os inimigos aqui. Não, vem pra cá. Vem pra cá, dá a volta. Pera aí, mano. Dá uma volta aqui. Os caras estão tudo agarrados aqui. Tem que dar a volta. Beleza, o general inimigo parece que caiu aqui. Tombou. Os Medjai ganharam aqui também a treta. Vitória! Caramba, foi meio confuso porque eu dei mole. Uma coisa interessante. Tem recursos na batalha aqui, né? Dominar a torre principal ganha a batalha, né? Mas recurso, controlar a produção de comida deles dá moral pra gente. Isso é interessante no cerco, tá? Dá pra tacar fogo nessas coisas aqui, ó. Na torre principal. É indestrutível a torre principal. Mas acho que dá pra tacar fogo nas casas aqui e afetar os caras psicologicamente. Vamos lá. Foi uma vitória boa, hein? Opa! Toma! Caiu sua cabeça, né, meu amigo? Beleza. GG, maluco. Vitória incontestável. Foi uma boa batalha, mesmo a gente dando molinho ali no, nos momentos ali. Cara, eu vou só ocupar. Eu quero ter esse povoado pra mim. Eu não vou pilhar. Um rei não pilha povoados, né? Quer dizer, é claro que um rei pilha povoados, mas eu não vou pilhar. Destiny calls me. Vamos ver aqui, ganhamos uma parada. Menos custo de mão de obra nesse lugar. Esses itens são interessantes. Ganhamos mais um nível.
Eu vou pegar nível... Eu vou tentar pegar nível 5 nisso aqui pra diminuir o custo e aumentar a influência da gente. Tem uns bônus interessantes aqui. Sabe? Olha só, ele ameaça os inimigos, ele ganha umas habilidades. Cara, isso é muito legal. Essas mecânicas que o Total War Faraó tem são muito, muito legais. E eu não testei a flecha de fogo durante a batalha, né? Vou testar no próximo... No próximo cerco que a gente fizer. Vamos recrutar mais uma unidade de arqueiro que a gente precisa. A produção de comida tá baixa, mas eu acho que a gente dá conta. 180 e pouco. Eu acho que a gente dá conta de produzir comida aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui em Surkot, eu vou fazer um porto pesqueiro, né? 190 de alimento. E eu vou dar um upgrade aqui nessa cidade aqui de produção de bronze. Porque já já a gente vai ficar sem bronze. A gente tá com 74, as unidades custam bronze. Boundless ambition. É, elas custam bastante. Eu vou recrutar mais um arqueiro, Medjai. I summon the elite. E eu acho que eu vou recrutar mais um... eu vou recrutar um assaltante Medjai. Não, vou recrutar um espadachim. Pronto, dois espadachim Medjai, perfeito. Perfeito. Ele recruta Medjai no turno 1 e os Medjai vem nível 3. Olha isso, cara. Olha que maravilha. E aqui tem uns outposts pra gente, né? O que seria melhor aqui? Vamos fazer guarnição e vamos fazer um templo de Ra? Deixa eu ver... Crescimento de mão de obra na província? É bom. Crescimento de mão de obra vai ajudar muito. Esse cara aqui tá fazendo o quê, mano? Prosper, esse invasor aqui do território. Eu espero que você não traga problemas pra gente, meu amigo. Pelo amor de Deus, cara. Vamos lá, vamos passar o turno. Vocês viram como o turno avança melhor aqui? O turno em Total War Faraó, ele é mais suave, né? Estação... Ah, tem estações aqui. Olha que interessante. Menos custo de recrutamento nessa estação aqui. Putz, nessa estação aqui é melhor recrutar. Olha que interessante. Nessa estação aqui que a gente tá, é melhor chamar soldados. Eu tô com menos 3 aqui de ordem pública. Eu preciso igualar essa ordem pública. Vamos melhorar aqui. O que tá ruim na província primeiro. Aqui nessa região aqui, não tenho como construir nada porque me falta mão de obra. Esse cara aqui tá fazendo o quê, mano? Life is not fair. Que esse cara aqui tá fazendo? Ramesses the bold. Eu tô a fim de mandar esse cara embora do meu território, velho. O cara tá recrutando coisas aqui no meu território, velho. Acho que eu vou mandar esse maluco embora. Eu posso vir aqui atacar o meu inimigo aqui, olha só. A cidade dele tá desprotegida. Será que vale a pena? Vamos atacar, vamos atacar. Canaan will yield. Vamos lá. Canaã se ajoelhará. Remain vigilant. The enemy is not alone. Cala a boca. Vamos lá, vamos acabar com esses caras aqui. Antes dos saqueadores tomarem a cidade deles. Vamos lá. Olha o clima, cara. Mormaço e tempestade de areia, sai fora. Eu até tanco uma... Clima seco, vamos lá. Eu até tanco uma tempestade de areia e clima seco, mas mormaço e tempestade de areia não é uma boa ideia, não. O inimigo virá por aqui. Ele virá pela lama. Se a gente conseguir emboscar ele aqui nessa região aqui, ele perde pra gente. Ou é melhor tomar essa região aqui mais elevada, hein? O que vocês acham? Vocês não podem me responder. vamos vir aqui tomar essa região aqui. Que é muito mais interessante pra nós. Vamos botar esses machadeiros aqui. Esses caras aqui junto. Esses caras aqui eu vou botar mais atrás pra gente não se ferrar. Ramsés e os arqueiros vêm aqui no meio. Na real, os arqueiros vêm aqui. O Ramsés vem atrás porque ele tem um range maior. O Ramsés, por ter um range maior, ele pode vir aqui atrás. Os Medjai vêm aqui também, na lateral.
Acho que não sobrou mais nada ali em cima. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Vamos vir direto cá pra cima. Esses inimigos são os reforços, né? Hold the high ground. Cala a boca, maluco. Aquele inimigo no high ground é o quê? Lanceiro? É espadachim. Eu vou ter que tomar cuidado com ele, cara. Espadachim é um problema pra nós. Vamos, meus catatais. Meus porreteiros. Olha lá os caras com porrete na mão, mano. Dá pra ver claramente que o Total War Faraó, ele recebeu uns aprimoramentos que os outros... que os outros jogos não tiveram nos últimos anos. O Three Kingdoms, pra mim, é o mais bonito e mais bem feito nos últimos anos. Até em cuidado que eles tiveram, né, com a história da China e tudo. Tomara que o Total War Faraó não me desaponte nesse aspecto. Campanhas maçantes e chatas, é tudo que a gente não quer. Vamos manter posição aqui. Deu aquela travadinha básica. Aquela travadinha básica do PC da Xuxa. Deixa eu ver. Nossos arqueiros, mais o Ramsés. Acho que é uma boa matar esses arqueiros aqui. Enquanto isso, vocês vêm pra cá. E vocês vêm pra cá. Os Medjai e os carinhas vêm tudo pra cá. Vem pra cá também os lanceiros. Vem pra cá. Vem pra cá você. Vem pra cá você. Vou atirar nos inimigos agora, né? Ganhamos aqui. Beleza, estamos ganhando aqui. Vou atacar aqui com os machadeiros. Esse machadeiro ataca aqui. Enquanto esse Medjai ataca aqui. Perfeito, mano. Pegamos caras pelas costas aqui. Uma coisa sobre o Total War Faraó, que tá diferente dos outros. Os combates estão mais rápidos, galera. Isso é uma coisa que faltava nos Total Wars, né? Velocidade. E ele tem mais choke points, né? No Total War Troy, e a gente não vê muita batalha assim, de choke point, de linha, né? É uma coisa que meio tava em desuso. Mas aqui parece que tá indo bem. Aqui parece que tá funcionando perfeitamente essas batalhas aqui. Esses modos de linha aqui. E o inimigo tendo que segurar, tendo que tomar porrada na cabeça aqui. Vamos vir aqui, não pode deixar esses caras chegarem nos arqueiros aqui. Ou no Ramsés, vamos vir pra cá. Eu quero matar o general inimigo. Será que ele passou ou ele tá preso? Beleza, parece que a gente ganhou aqui do general inimigo. O general inimigo já fugiu. Ganhamos aqui essa batalha aqui. Esse aqui já fugiu também, se ferrou. GG, maluco. Vitória, trouxa. Sai daqui vocês. Corre atrás desse cara aqui. Corre atrás desse maluco aqui. Você aqui. Você aqui. Atirem aqui. Vamos matar todo mundo que tá correndo aqui, cara. Olha isso. Ó, as flechadas. Tá morrendo, né, maluco? Ah, os caras... Olha isso, essa animação do cara mancando, cara. Isso tá bem legal. Toma nas costas, trouxa. Ah! Ah! Beleza, acabou aqui. Encerrar a batalha. GG. Tome! Tá o sangue na tela. Legal, tudo é mais legal com sangue, né? Vamos pegar Replenish. Vamos lá. Eu acho que dá pra conquistar a cidade agora só invadindo, não dá? Vamos pegar esse bônus aqui de correr mais só por pegar. Vamos ver. Kanan will yield.
Ah, eu vou ter que lutar, mano? Vitória incontestável? É incontestável, né? Não tem opção de fazer com que eles se rendam, não. Poderia ter o botãozinho, né, de fazer se render. Beleza, é nosso. Eita, maluco, a cabeça caiu no chão. Experiência ocupa. Perfeito, galera. Tomamos Azati, no norte do Sinai, que é uma terra sagrada. Caramba, a gente upou de nível de novo. Vamos pegar isso aqui. Pronto, agora minhas unidades têm bônus de investida. Depois eu vou pegar o de manutenção aqui. E eu ganhei alguns itens, espera aí. Consorte egípcia, mais relações diplomáticas com todo mundo, isso é bom. Isso é muito bom, relações diplomáticas é uma coisa boa. Eu queria saber se o Ramsés é só arqueiro ou se eu poderia utilizar ele como qualquer outra coisa. Ele é um guarda-costas, ele tem guarda-costas com arco, não sei. Tenho que pensar, galera. Azati é nossa, essa província inteira é nossa. Vamos consertar aqui. Vamos fazer comida aqui. Deixa eu ver. Deveríamos dar upgrade aqui na produção de bronze? Com certeza. Vamos dar upgrade na produção de bronze, senão a gente vai ficar sem bronze já já. Aqui já faltou mão de obra, que é 2. Por turno a gente tá ganhando 2 ou ganhando 1? 2 em 1? 2 em 1 turno. Acho que a gente tá ganhando de 2 em 2 por turno, né? É, a gente tá ganhando isso por turno. Nossa ordem pública caiu porque a gente tá conquistando o lugar, né? Conquista diminui a ordem pública. Bom, eu acho que eu não vou recrutar... Acho que eu vou recrutar mais arqueiro. Eu vou recrutar um correteiro. Esse assaltante Medjay aqui. Deixa eu ver. Essa é a melhor prima... Essa é a melhor era pra recrutar, né? Menos 15%. Cara, eu tenho que olhar muita coisa, galera. Tem muitas mecânicas novas que eu não sabia que existia, cara. Azati. Eu vou tirar o desgaste do deserto aqui. Isso aqui vai me ajudar... Deixa eu ver aqui. Tempo de resistência. Eu queria tirar o desgaste do deserto. Eu acho que é isso aqui. Imunidade a desgaste. É isso aqui. Pronto, faz isso aqui. Eu vou fazer... Entreposto. Exército ganha manutenção reduzida. Isso é bom. Eu vou fazer um templo de Ra em todos esses entrepostos. Ra! Ra! No norte do Sinai tem um decreto pra gente fazer. Que a gente precisa aqui? Ordem pública, mais 5% de custo de recrutamento. Menos recrutamento, menos manutenção. Menos satisfação. Mais comida, menos bronze. Mais bronze, menos comida. Mais influências, menos satisfação para províncias inimigas. Isso aqui é bom para ferrar os outros, né? Jardins reais, mais produção de recursos. Eu vou pegar satisfação, vai. Organizar festividades no começo. Quando a gente estiver com a satisfação um pouco alta, mais ou menos aqui ou aqui, que a gente ganha moral, eu troco o decreto. Sobrou mais o que para fazer aqui? Eu já dominei essa região aqui. Eu poderia tomar Ascalão. Eu poderia tomar essa região aqui. Essa daqui. Essa daqui. Eu tenho que tomar toda essa região aqui. As províncias do Sinai, galera. Província de Sinai Oriental. Todo Sinai tem que ser meu. Não é Sinai não, galera. É Sinai. Todo Sinai tem que ser meu aqui. Se eu conseguir tomar todo Sinai, aparentemente eu vou ganhar um bônus... e uma defesa contra meus inimigos e aliados, né? Por exemplo, se alguém tentar usurpar meu trono por aqui, eu vou ter uma defesa aqui. E se alguém tentar descer, eu posso fazer uma defesa. São choke points, né? Gargalos aqui nessa região. Que aqui é só areia, né? Aqui não tem território dominado. Beleza, aqui é o fundo do mapa. Caramba, perfeito, mano. Vamos lá, vamos passar. Eu acho que eu não vou mais recrutar arqueiro. Eu vou recrutar só porreteiro aqui agora. Esses cananitas, esses caras de Canaã, eles têm armadura, né? Esses invasores aqui, ó, tem armadura boa, 75. Esses caras aqui, Ascalão, ele tem armadura. Aqui já não é Sinai, aqui é província de Ascalão. Eu tô cagando pra essa província, eu vou subir aqui. Eu vou vir aqui pra essa região aqui. Vamos lá.
Civilização em perigo, praga. Eita, lá no fundo do mapa tem uma praga. Caramba, doido. Ok, decreto real tá em vigor. O que mais tá em vigor? Estruturas e unidades. A gente já recrutou o que tinha que recrutar, fez as estruturas que tinha que fazer. Será que tem alguém saqueando aqui, mano? Esse cara tá juntando unidade. Esse cara aqui tá juntando unidades também. Eu não quero ter que brigar com esses saqueadores aqui. Sendo muito sincero, cara. Saqueadores, não me encham o saco. Será que eu consigo chegar aqui sem morrer? Aqui é deserto. Olha isso. Aqui é deserto, galera. Olha isso, mano. Tem uns desertos. Tem umas paradas aqui que vão me prejudicar. Vamos vir pra cá. Devagarinho. Eu vou deixar aqueles caras ali fazendo tropas. Quando eles começarem a me dar problema com saqueamento, essas coisas, com saque, né? Aí eu vou ter que tomar uma atitude. Menos 25 de comida, menos 18 de bronze. Eu falei que eu ia perder comida, né? Vamos recrutar arqueiro Medjai. Porque a cidade daquele cara ali é desenvolvida. E ele tem um outpost aqui, ó. Que provavelmente tem tropas aqui, galera. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Deixa eu ver a diplomacia. Decreto já foi aqui. Influência, não. Vamos pegar... Acho que influência é importante, né? Influência melhora a produção de recursos. Vamos pegar aqui diplomacia. Esse cara me odeia. Deixa eu ver aqui. Você me odeia, meu amigo? Ele é neutro e ele tá puto porque eu destruí Sukkot. É, eventualmente eu vou ter que destruir esses caras. Não adianta. Eu vou ter que acabar com esses caras aqui. Deixa eu... Posso infiltrar o informante lá? Por 10 turnos, vou infiltrar o informante. Caramba! Olha só, mano. As cidades dele. O exército dele é fraco, fraco, fraco. Eu acho que eu consigo dominar essa região aqui, ó. Tem uma guarnição boa aqui, eu acho. Mas eu acho que eu consigo dominar essa cidade aqui, mano. Vamos lá, vamos passar. Ações pendentes, melhoria de povoado. Ah, Sukkot, né? Sukkot eu capturei primeiro, né? Mas ela não faz fronteira com esses caras aqui. Então eu vou dar upgrade aqui primeiro. Vamos lá, Sukkot tá protegido aqui no meio aqui. Não precisa de upgrade, não. Vamos lá, vamos passar. O que que você quer, meu amigo? Ele quer me dar comida por madeira por 9 turnos? Eu aceito. Ó, os caras estão exigindo de mim... Nossa, esses caras estão bem aqui na entrada do Delta, né? É o Rio Delta essa porra aqui? Eu esqueci. Eles estão bem na entrada aqui, olha só. Eles querem me dar comida e querem que eu dê pedra pra eles. Nem pensar. Ó o nosso inimigo se movendo. Ele foi pro outpost dele pegar um bônus de movimento. Safado. Uma coisa interessante sobre esses postos avançados, dá pra pegar bônus deles e depois ir batalhar. E é o que eu pretendo fazer. Olha só, escolha uma ambição. Olha só, foco em habilidade. Mantenha um total de 10 unidades do tipo grau 4, 5 ou 6, ok. Mantenha um total de 8 unidades do seguinte tipo. Ué, não tá mostrando... Unidade do Alto e do Baixo Egito. Frio como pedra. Rapaz, eu quero pedra. Conquiste uma região focada na produção de pedra. Isso é uma ambição. Aqui, reposição e alimento. Aqui é bom pra guerra. Durante a colheita. Bom, vamos Ramesses, lá. Que bônus eu ganho por interagir aqui? Acho que eu não ganho nenhum bônus por Destiny interagir. Bound. Porque esse povoado não tá pronto. Eu vou ter que atacar... Aqui é um santuário de Ra... Eu não vou destruir um santuário de Ra, porque é o deus que eu apoio, né? Vamos entrar em guerra com esse maluco aqui. Meu, eu vou entrar em guerra honradamente, porque eu sou... Eu sou pretendente a faraó, porque eu seria cruel.
Vamos lá. Irmão. Guerra. Guerra com você. E é isso aí, beleza? Espero que você aceite. Chosen of Ra. Chosen of Ra. Será que eu vou perder vida andando aqui? Veremos. To glorious battle. Vamos lá. Eu acho que é só se ficar parado, né? Aê, não perdemos vida, não. Maluco, olha as unidades do cara, mano. Ele tem umas unidades poderosas. Deixa eu ver o mapa. Ah, é uma cidadezinha bem tranquila de invadir. Ela só tem... 3 caminhos. Deixa eu ver aqui. Vitória Cadmena, não. Vamos lá, vamos salvar. E vamos lutar contra esse cara aqui. Eu não vou nem fazer cerco. Simbora. Vou mobilizar sim. Vamos lá. Não tem nenhum bônus ali que seja perigoso. Your forces are ready to storm the settlement. Cala a boca. É o seguinte. I bet they're shaking with fear. Esses dois caras aqui, eles têm posicionamento de vanguarda. Se eu tomar essa região, eu ganho ponto. Eu fico curado. Olha, isso é interessante, cara. São paradas muito interessantes aqui. Vamos ficar aqui escondido. Esses caras aqui no mato. Escondido aqui. E a gente vai tomar primeiro essa área aqui. Depois essa área aqui, se precisar. A destruição de um povoado reduz a moral do inimigo. Então, se eu tacar fogo no povoado dos caras, e é o que eu vou fazer, a gente consegue afetar a moral deles, né? Vamos vir aqui. Vou começar aqui. Ramsés atrás aqui. Cadê vocês? Minhas unidades descartáveis. Cadê os malucos do porrete aqui atrás? Medjais aqui do lado. Essas unidades aqui com cardzinho egípcio são mais legais do que as unidades com card... O card da visão da unidade. Pelo menos eu acho. Eu prefiro usar o card egípcio com os bonequinhos egípcios aqui do que usar o card de unidades. Vamos vir pra cá? Eu não sei se o inimigo vai sair pra me enfrentar ou se ele vai ficar parado. Independente do que ele for fazer, eu vou manter meus soldados escondidos aqui. E vou tentar tacar fogo na cidade do cara. Tacar fogo nessas pequenas cidades aqui, casinhas aqui. Queimar tudo. Ó, ó o burrinho aqui. Ih, burrinho, você vai morrer queimado. Você vai morrer queimado, burrinho. Se esses caras vierem pra cá, eu entro com esses machadeiros aqui. Eu preciso ficar de olho. Preciso ficar bem de olho. Eager for battle. I never miss. I will end you savages. Vamos lá, vamos tacar fogo em tudo aqui. Ó as flechas de fogo, mano. As flechas de fogo, elas podem causar fogo desenfreado, né? Talvez eu tenha que dominar a cidade inteira e consertá-la inteira depois. Se eu errar ou tacar fogo em muita coisa errada aqui. Aqui já tá queimando já, não precisa mais tacar fogo. Vamos lá. Show strength. Já tá queimando aqui, galera. Uma hora vai começar a pegar fogo em todas as casas do negócio aqui. Vamos lá, Ramsés. Pô, essa casa já tá pegando fogo. Eu vou vir mais pra frente aqui. Vou vir mais pra frente aqui. Vou usar flecha normal com Ramsés. Ramsés pode atirar ali dentro. Eu acho que eu vou matar esses caras aqui. Aqui, as casas já estão pegando fogo, mano. Isso é muito legal. Isso afeta a moral do inimigo, ó. 2% da cidade destruída durante o cerco. Talvez o único defeito dessa mecânica é ela não ter sido colocada nos Total Wars mais antigos, né? Ou parecida, algo parecido, né? Pra gente poder ver a destruição fazendo efeito. Em Total War Three Kingdoms, o fogo às vezes destrói a cidade inteira. Beleza? Esses arqueiros aqui estão tudo morto já. Cadê? Mata esses arqueiros aqui agora. Ó, os caras estão vindo aqui. Vamos vir aqui.
of Egypt. Vamos vir cá pra dentro. Ramsés, vem cá pra trás, corre. Stay close. Esses caras aqui estão andando pra cá. Já já eu vou passar aqui e vou dominar aquela região ali. Vamos lá, Medias. Cadê meus porreteiros aqui? Minhas unidades descartáveis. Fica aqui. Charge aqui. Nossa, eu tô tacando coisa em mim mesmo aqui. Eu tenho que ficar de olho aqui. Porreteiro vem aqui. Vem você aqui. Os caras que estão aqui, acho que eu vim pra cá. Vamos vir pra cá rápido. Ou eu posso vir pra cá? Não, vamos entrar na cidade deles. No que a gente começar a conquistar a cidade, eles vão ficar desesperados e vão tentar matar a gente de outro jeito, né? Vem aqui com esses porreteiros aqui. Os Medjai estão tomando surra aqui, mano. Vem pra cá, Medjai. Esses caras aqui são fracos? Eu acho que a gente ganha deles. Vamos vir aqui. Acho que a gente ganha esses malucos aqui. Tenho quase certeza. Atira aqui. Estamos ganhando a porradaria aqui. Atira aqui. Aqui parece que a gente tá ganhando também. Deixa eu vir pra cá. Vamos chargear pelas costas aqui com os machadeiros aqui. Esses caras são fortes pra caramba. Guerreiro Chachu. Guerreiro Chuchu. Beleza, aqui a gente tá ganhando aqui. Porradaria tá intensa. Porradaria aqui tá boa. Taca aqui as coisas. Vamos vir pra cá. Esses caras aqui estão tacando lanças aqui. Talvez dê pra ganhar aqui. Boa, aqui a gente tá ganhando. Perfeito. Ganhamos aqui, tá vacilante. Tem que botar pra correr esses malucos aqui, cara. Corre pra cá pra não morrer. Meus escaramuçadores aqui. Ramsés atira aqui. Parece que a gente ganhou aqui. Pelo menos essa treta aqui inicial. Vamos vir aqui. Ataca esses malucos aqui. Tem uns caras lutando até morrer, que loucura. Putz, aqui a gente cercou e prendeu os caras. Deu bom aqui. Deu bom, a gente prendeu os caras aqui na loucura aqui. Olha isso, mano. Toma! O cara caiu sozinho. Tem umas animações de morte que são tipo o cara cair sozinho. Aqui a gente tem que matar o general inimigo. É o jeito mais fácil de acabar com esses malucos aqui. Os caras aqui não vão voltar mais. É, dá pra ganhar aqui fácil. Vamos vir pra cá, reto aqui. Reto aqui. Strength is power. Beleza, parece que a gente ganhou. Parece que a gente matou o comandante já dos caras aqui. Vamos ver o que, que acontece aqui no charge do maluco com porrete. Olha o charge. Boa, voltamos pra correr. Os caras estão com o escudo levantado, mas já tá todo mundo morto já. A cidade é nossa aqui. Vamos vir pra cá. Medjais, vem aqui pra frente. Vocês vão vir pra cima. Ramsés vem aqui. A gente vai tomar a cidade. Ah, vitória. Ah, conseguimos. Olha isso aqui, mano. Nossos machadeiros emboscadores seguraram todo mundo aqui. Os caras não conseguiram participar. Esses caras aqui. Vitória acirrada, foi boa. Aê! Caramba, foi uma boa batalha, hein? Eu não sei se pilhar vale a pena.
Pilhar não vale a pena, né? Pilhar prejudica a província do inimigo, né? No caso, ela não tá completa. Eu vou pilhar pra... Eu vou espoliar e ocupar. Porque são cananitas, né? Vamos lá. Pronto. Aí, vamos fazer agora um templo de Ra aqui. Um santuário. Vamos fazer aqui um... Deixa eu ver aqui. Um refúgio de guerreiros. Mais reposição nessa região. E vamos fazer um... Entreposto comercial? Não. Vamos fazer um... Ponto de parada egípcia. Perfeito. Destiny calls me. Não sei se dá pra tomar essa província inteira aqui. Vamos consertar. O que, que a gente faz aqui? A gente precisa recrutar tropas. Mas não vai dar pra fazer nada por enquanto. Deixa eu ver. Satisfação. Olha, essa região vai ser problemática. Deixa eu ver. Renda por alimento, madeira. Cara, tem coisa boa aqui. Bom, só no próximo episódio, galera. Beyond Compare. Eu vou encerrar por aqui, mano. Esse foi um episódio de Total War Pharaoh. Eu vou dizer pra vocês que esse jogo me surpreendeu positivamente nesses primeiros minutos aqui que eu joguei. Eu já tinha aberto ele, testado, mas eu não tinha focado de verdade, né? E também não tinha prestado atenção em muitas mecânicas que ele possui e que são muito legais. Destined for greatness. Eu vou estar trazendo esse jogo pra vocês no canal durante um bom tempo, então... Se preparem, eu vou estar jogando com praticamente uma facção de cada povo. Obrigado por terem assistido. E... Ramesses! Fui!